estamos aqui, diretamente de Caieiras para o Mundo, no Espaço Relevê, nada mais nada menos que uma aula com ele, o mestre Eduardo Marques, e nós vamos acompanhar tudo, do começo ao fim, uma aula inédita. Vamos deixar aqui depois para vocês tudo teorizado, com bastante conteúdo. Vambora, vamos para a água. Exercício e não um movimento, em que um exercício de cadeia cinética emende no outro, você mantendo o ritmo da aula. Você não tem que, agora é esse, agora vai fazer, não. Você tem uma condução e no final esse smart connection vira uma coreografia assim. Terminou esse bloco, vai durar uns 25 minutos mais ou menos. A gente vai trabalhar uma parte mais focada em treino de força. E elas já estão com você faz quanto tempo? Cara, tem aluna com duas aulas, tem aluna com um ano, tem aluna com 20 anos. Tudo nessa turma. Isso é legal comentar também, você vem atrás disso, tá? Eu tenho aluno de 25 anos. Tem aluno que eu vou no PC e na aula já fazia. Cara, que louco. Academia tem 40. Caraca, tudo isso. Academia tem 40 anos. Já tinha piscina também? Tá? Tinha piscina, né? Na verdade, aqui a gente construiu do zero. Aqui tem 3 anos essa sede. A gente alugava no espaço. Aqui a gente construiu do zero. Mas assim, quando eu entrei pra dar aula lá na academia, nessa academia que era lá embaixo, eu já tinha alunos assim, com 3 anos, 4 anos. Eu tenho aluno até hoje que tem mais tempo de ir do que eu dou aula. Já era aluno de hidroginástica da academia e hoje no mundo. A gente tem, e é bem legal porque assim, dentro desse smart connection, sabe que tem gente que faz muito bem, tem gente que tem uma. Ainda um trabalho motor menor, só que você vê todo mundo ali se divertindo e prestando atenção. Desde a aluno que vai estar pertinho, tem que trocar até a rede que vai estar na fazer a seriedade. A Maria vai ficar aqui, ó. Ela é louca pra não errar. Ela é fissurada. Na hora que eu falar assim, hoje então a gente vai ter uma coreografia, ela vai ficar desesperada. E cara, você vai ver ela falar assim, ela fica divertida. A filha da mãe não importa. E faz tudo. Então uma aula muito louca. E a gente não precisa de material pra deixar uma aula muito louca. É esse som, é rock, elas curtem a cabeça. E a gente vai trabalhar uma aulinha que a gente sempre faz. Hoje a gente tem uma aula de sequência, tá? Uma Smart Connection, onde a gente vai fazer como se fosse uma coreografiazinha. É só copiar da Nair, da Débora, da Adriana, fiquem tranquilas. Mas é nada além do que a gente faz todos os dias. No final, depois de mais ou menos uns 25 minutinhos, vamos trabalhar força, porque precisa fazer força. Tudo bem? Prontos e prontas? Eu não senti nada de firmeza. Prontos e prontas? Melhorou só um pouquinho. Vamos lá então, galera. Quem souber pode cantar também. Quem cantar vai dar pra lá com mais um tempo. Simbora! We'll be right back.
consciência.